aí, torcida tricolor. Mais um jogo aí, tamo no trânsito, indo pra Vila Capanema agora, são 6:07. E hoje esperamos mais uma boa apresentação do time aí. E que hoje a gente classifique em primeiro aí pra pegar o segundo colocado do grupo. A gente pegar o segundo colocado do grupo hoje. Hoje consegui aquela vitória pra gente classificar em primeiro. Pra gente pegar o segundo colocado no domingo lá e ir pra final, cara, porque essa taça aí, Caio Júnior, era nossa, né? Nada mais, nada menos. Eu já sei qual que dá.
Buddha trying to shoot eye. So I'm wave, I smooth creep and crawl. They got another batch, let it thaw and lay sure. Won't take fall. This here is when the take off. Trick, take a flick of the click, hit the face, y'all.